Muitos dizem que ciência e religião não podem andar juntas, pois ciência trata de tudo aquilo que é racional e religião trata da fé, do irracional. Seria possível reconciliá-las? Primeiramente, nós precisaríamos dizer ou entender o que significa ciência, qual proposta científica e qual proposta religiosa para que nós pudéssemos dizer se as duas têm condição de andar juntas ou não. Primeiramente, eu queria voltar nessa questão de que ciência é racional e a questão da fé é algo não racional. Ou seja, se não é racional, teríamos que chamá-lo de irracional. O problema principal, voltando à questão, qual posicionamento científico e qual posicionamento religioso? Existem muitas religiões que realmente são irracionais, mas existem propostas religiosas que são perfeitamente racionais. Por exemplo, as propostas oferecidas pela Bíblia são propostas racionais. Tanto é que a Bíblia possui uma quantidade muito grande de afirmações científicas testáveis. E quando nós as testamos, podemos verificar que a sua afirmação é verdadeira. A questão da ciência e da religião, de uma forma geral, é que a ciência é uma busca pela verdade. E a religião propõe fazer afirmações verdadeiras, ou seja, as suas propostas seriam verdadeiras. Portanto, quando nós trabalhamos com ciência e religião, se a ciência estiver devidamente estabelecida, ou seja, se aquilo que ela descobriu é verdade, e aquilo que a religião propõe, uma determinada religião propõe, é verdadeiro, não deveria haver nenhuma discrepância entre as duas propostas, ou seja, deveria haver condição de andarem juntas. Eu tenho dito com respeito ao cristianismo e a ciência é o seguinte, que toda ciência devidamente estabelecida e toda a Bíblia corretamente interpretada nunca entrarão em contradição. Essa é uma tese que eu defendo, essa proposta não é minha, mas eu defendo como verdadeira. Por ciência devidamente estabelecida, nós dizemos tudo aquilo que a ciência descobriu é fato, não existe dúvida. Teoria da evolução, por exemplo, não é um fato, é uma teoria. Pode ser que seja verdadeira, pode ser que não. Pessoalmente, eu acho que não é verdadeira, como muitos cientistas também acreditam não ser verdadeira. Por outro lado, quando nós tratamos dessas duas questões de uma forma mais ampla, se o que foi descoberto cientificamente é verdade, ou seja, não vai mudar nem daqui a 500 anos, nem daqui a 1000 anos ou 1 milhão de anos, e aquilo que a religião propõe é verdadeiro, essas duas deveriam ter condição de andar juntos sem nenhum problema, porque verdade é verdade. Não existe uma verdade mais verdadeira ou uma verdade mentirosa. O que existe é verdade. O que pode existir uma mentira maior ou uma mentira menor, mas verdade é sempre a mesma. Portanto, ciência, se ela tratar com a verdade, for uma busca pela verdade, descobrir a verdade, e religião for a religião verdadeira, obviamente as duas andarão juntas. Não há uma necessidade de tentar fazer com que elas andem juntas. Elas automaticamente andarão juntas.